Falta pouco tempo para o evento de Páscoa chegar aqui no Blox Fruit e eu vou falar para você porque se vai chegar um evento de Páscoa aqui. Pois é, rapaziada, eu tenho novidades sobre um possível evento de Páscoa aqui no nosso jogo. Mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass. Então vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Blox Fruit, fechado? E pois é, rapaziada. Por que que vai ter amanhã, que possa ser que comece amanhã o evento de Páscoa aqui do Blox Fruit, tá? Bom, pra quem não sabe, o Blox Fruit recentemente teve um update, tá? Um update que ele acabou tendo um evento aí de títulos, né? Que são alguns títulos bem raros, inclusive, que eu trouxe até os vídeos aqui no canal de como pegar esses dois títulos, tá? No jogo, tá? E amanhã, exatamente às 7 horas da manhã, é quando esse evento desses títulos acaba e quando vai rolar uma possível atualização mais uma vez no Blox Fruit, tá, rapaziada? E aí que entra a questão da Páscoa aqui no Blox Fruit. E cara, é praticamente 90% de chance de ter um evento de Páscoa igual o evento de Dia dos Namorados que teve, tá? Eu já vi gente falando aí, ah, que não ia rolar evento de Páscoa por conta que o Blox Fruit não falou nada ainda, não ia rolar nada com nada, enfim, não falaram que não ia rolar o evento, que ia demorar só cerca de 2 a 3 meses pro Blox Fruit ter eventos. E não, rapaziada, tá? O jogo ele vai ter uma update amanhã. E por que não? Amanhã já é sábado, um dia antes da Páscoa. Por que não ter um evento, tá? Normalmente, quando é uma data comemorativa assim, ou tem evento ou tem código pra gente, tá? Se for um evento, né, vai ser igual aquele evento do que rolou aí no Dia dos Namorados, né? Que vai ter que a gente coletar ovos, provavelmente, ou cenouras, depende do que seja, né? Aí o item que eles escolher vai ser um item óbvio. De acordo com a Páscoa, e aí você vai conseguir trocar por itens igual a gente trocou aí no evento dos namorados, né? Que você pode estar trocando ali por itens como, enfim, frutas, né? Você pode trocar por também ali, enfim, itens personalizados do evento. Você pode, enfim, tem vários itens para você chegar e trocar, né? Você já sabe do evento. E pra quem não tá entendendo o que eu tô falando, era um evento que tinha esse NPCzinho aqui que a gente vinha aqui e trocava por esses itens, tá? Tem umas imagens aqui do evento, inclusive tem no canal aqui. Esses eram os itens que a gente tinha que pegar pra poder tá pegando e usando no jogo, enfim, tá? E aí, rapaziada, é como eu falei pra vocês, daqui a algumas horas vai estar acabando esse evento dos títulos, né? E aí o Blox Fruit ele vai ter que dar uma atualizadazinha, tá? E aí, possivelmente, possa ser que chegue aí um evento de Páscoa pra gente. Cara, se você tá animado, se você quer um evento de Páscoa, já comenta a hashtag Páscoa. Eu acho que seria muito necessário. Se não tiver o evento, pelo menos um código, mas eu acho que o evento é mais interessante pro jogo em si. Acho que vai ser mais legal, né, rapaziada? E falando em código, ó, hoje mais cedo eu postei um vídeo aqui de um código novo de WXP. Aqui no Blox Fruit, tá? Vai estar no cardzinho aqui do vídeo, só você apertar no cantinho aí, tá? E também na tela final, tá, rapaziada? Pois é, um código que eu encontrei novo aí, de dado do XP. Não é aquele código que foi soltado recentemente, tá? É outro código, tá? Que eu acabei encontrando aí no Blox Fruit, tá? E aí eu trouxe pra vocês também, se vocês deram uma conferida lá, se você não viu ainda, você pode assistir lá, tá? Mas, rapaziada, é basicamente isso, tá? O Blox Fruit, ele anda comemorando muito essas datas, né, aí, especiais, né, datas comemorativas. Então, o Natal foi comemorado, o Dia dos Namorados foi comemorado, né, o Dia dos Namorados, no caso, é o da gringa, né, não é é meio que o Dia dos Namorados mundialmente conhecido, né, que é o Merry Christmas, não, enfim, é o Dia dos Namorados lá, tá? Foi comemorado também quando teve evento, né, quando teve aí 10 milhões de acessos no Blox Fruit, que não tinha antes eles davam códigos. E aí o Blox Fruit tá tendo esses eventos sempre, né, com constância aí. Ah, eles não soltaram nada sobre atualização, sobre, enfim, tá? Posso ser que eles não soltaram nada sobre um update de Páscoa para não tirar o foco da atualização principal, que é a atualização gigante que tá pra vir aí. E aí poderia ter um pouco do foco, enfim, né, e o pessoal já iria cobrar coisa da atualização. Então posso ser que eles só colocam um eventozinho ali, de acordo com a temática da Páscoa, né, atualize o jogo com um eventozinho ali. E aí pronto, né, rapaziada, não vai ter todo aquele processo de, ah, o jogo atualizar com itens de tal coisa, enfim, né, não vai ter aquela coisa toda, mas, né, eu posso ser que sim, tenha esse evento aí pra gente, tá? Bom, é basicamente isso, tá, rapaziada, espero que tenham gostado aí do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o gostei, que é muito importante, tá? Se inscreve no canal se não é inscrito ainda, que é muito importante também você se inscrever e ativar o sininho. E se chegar esse evento amanhã, 7 da manhã, eu já vou estar trazendo um vídeo sobre pra vocês aqui. Vou estar ajudando vocês a utilizarem, a usarem o evento, enfim, vou ajudar com tudo aí. Então, fiquem ligados aqui no canal, ativa o sininho pra você não perder nada, fechado? Então é isso, rapaziadinha, aquele abraço, valeu, falou e fui!